gente, eu tô com um mau pressentimento. Lilo! Esta é uma das raras ocasiões em que eu gosto de ouvir minha irmã gritar o meu nome. Ouvi dizer que tem uma experiência solta que entra em objetos inanimados, é verdade? É, e faz outras experiências inocentes se passarem por mágico quando elas, na verdade, não fizeram nada de errado. Tá legal, já sei, foi mal. Alguém pode me dizer o que essa experiência quer? Ele nunca teve um lar porque está sempre pulando de um objeto para outro. Acho que ele quer chamar a atenção. Por isso gostava de ficar na xepa. Peraí, já sei, Nani. Vira à esquerda. Desculpe, gente. Mac e os martelinhos ainda não estão bem. Ei, ninguém entra aí! Eles te adoram! Você não acha isso melhor do que criar caos? Por que então você não fica nesse corpo? Nigama, Nakajima! Queiram ou não, meninos e meninas, Mac Arara e os martelinhos voltaram! Mais uma vez, garotinha encontrou um bom lugar para a experiência. É? Ela é das boas! Devo desculpas aos dois. Eu estava enganado, inocente até prova o contrário. Já tenho idade para saber disso. Desculpem. Tá legal. Então a gente vai desculpar você, mas tem uma condição. A Nani compra fichas e pizza. Acho que é justo.